sobre o Eduardo da Silva. Vai levando o Almir. Tabelinha, boa devolução pro Almir. Levou pra canhota, bateu bonito! Matheus Pimenta, acompanha o Luan, Matheus Pimenta fez o giro já dentro da área, abriu o ângulo para bater, Martin Silva. Veja mais uma vez a jogada do Matheus Pimenta e a primeira defesa, né? Aí o lançamento pro Matheus Pimenta, fez o corte, o passe na entrada da área, era pro Almir, chegou o chute de velocidade no jogo. Nessa bola que chega na entrada da área, abriu espaço para bater. Matheus Pimenta finalizou, a bola desviou e ainda passou com perigo. Veja só por esse ângulo, um ângulo invertido. O Henrique esticou a perna.
Iago. Saiu pro lado errado, Iago. É a falta do Gilberto. Sequência de cartões amarelos. Chegou atrasado. Lançamento do Ives. Matheus Pimenta brigou ali, conseguiu ganhar do Giovani, tocou para o Paulinho, arriscou de longe o Paulinho. O Ives tenta achar o espaço ali para quem sabe finalizar. Bola ainda do Bangu, bola recuada para o Iago, arriscou de longe. O Almir vai para a cobrança, pé direito, que bola perigosa. Vai sobrar na esquerda, tentou bater o Sérgio Rafael, bola para trás, para a jogada pela linha de fundo.